estou agora na reta final do meu trabalho sobre turismo cultural, iniciado em Santo Ângelo, né, com as ruínas de São Miguel das Missões, com a Catedral Angelopolitana, entrevistando o nosso querido bispo Dom Stanislao Amadeu Cornes. E finalizo hoje, aqui no Teatro São Pedro, com a presidente da Fundação do Teatro São Pedro, Dona Eva Souza. Muito boa tarde. Este tipo.